Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. Can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now. I can't get close enough somehow. And I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day, and I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. I don't need anybody, I don't need anybody else. No one will ever take me, no one will ever take me away from you. I promise I will hold on to you. I don't know what I'd do without you. Without you. You can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. Sky's beautiful and so are you. I wanna make it up to you, start something new. Yeah, I've been thinking of the parts I played for you. Now I'm drinking from the bottle as I do. It's like a long dream. You're on the wrong. So I can do a dance and make us both forget, only to start it up and play it out again. It's like a long dream. You're on the wrong team. Oh, there's a fight.
quase boa tarde, a pessoa aparece, né? Tô começando os vlogs assim, deixa eu virar aqui pra pegar melhor a iluminação. Ó, melhorou, ó. Eu tô olhando pra cima, né? Mas tem que olhar pra vocês. Comecei o vlog aí animada, né? Fui cuidar das minhas plantinhas hoje de manhã, aproveitei o soninho do Arthur. Já dei um tapinha aqui na casa, porque depois do almoço eu quero lavar o banheiro, gente. Tenho que lavar o meu banheiro pra não ficar com cheiro de Parque Dom Pedro. E tá quase. Então, vou lavar o banheiro mais tarde. Então, por isso que eu já dei essa garibadinha, passei um aspirador na casa, tirei o pó e ralei, né? Agora eu vou esquentar o almoço, porque eu fiz janta, fiz um macarrão com carne moída delicioso. Ia gravar pra vocês? Ia, mas enfim. Fiquei papeando com o marido. E aí, quando eu vi, eu falei, quer saber? Vou ficar aqui conversando, não vou gravar nada. Né? Mas a carne moída, como você faz aí na sua casinha, tá bom? E é isso, gente, vamos para mais um vlog, né, que já começou faz tempo. E se você gosta desse tipo de vídeo, vida real, já se inscreve aqui no canal, gente, se inscreve neste canal, em nome de Jesus, rumo a 100 mil inscritos, gente, eu quero, já tenho um lugar pra minha plaquinha, ela vai ficar aqui na sala, bem bonitinha, em homenagem a você que tá aí do outro lado, que chegou aqui, que gostou, quem tá chegando agora, seja muito bem-vindo, essa casa é sua também. Se for pro amor, se for pro bem, pode entrar, fica à vontade, tá bom? Acompanha no Instagram, porque lá no Instagram, gente, eu posto toda essa decoração, todas as novidades que vai chegando, eu vou postando lá. E é isso, deixa o like do amor e ativa o sininho, porque senão você perde o vídeo novo, né? Então, vou mostrar pra vocês, ó, uma garibadinha aqui, né? Passei um aspirador, limpei aqui a mesa, gente, porque o senhor Arthurzinho, quando ele tá no andador, ele entra por baixo. Aí ele fica olhando as coisas aqui por cima e fica tudo sujo embaixo do vidro. Aí eu deixo esse jogo americano aqui, porque às vezes a gente quer comer alguma coisinha rápida, já senta e não fica colocando a mão no vidro, né? Que mesa de vidro suja muito, né, gente? Vocês me perguntam muito por que que eu não envelopo essa mesa. Porque eu comprei assim de vidro, gente. Porque eu já queria ela assim de vidro e eu ainda estou querendo ela de vidro. Futuramente posso envelopar? Acredito que sim, mas hoje eu gosto. Ela dá muito trabalho, porque suja muito. Tem que limpar praticamente todo dia. Mas eu gosto, porque acho que dá uma amplitude pro ambiente, tá vendo? Ó, eu acho que fica mais leve. Enfim, tem que limpar. Coloquei cantoneiras. Peguei lá na loja Dois Irmãos, essas cantoneiras, gente, porque Arthurzinho ainda não está alcançando a mesa. Mas eu não quero correr o risco, né? Aí coloquei aqui, ó, e coloquei aqui no cantinho também, porque às vezes, tá vendo? Aqui, ó, tem esse cantinho da parede aqui, que é lá do meu cantinho de trabalho. E aí, eu tenho medo de alguém bater. Uma vez eu quebrei um vidro de uma mesa porque eu esbarrei ali e ela bateu aqui. Então eu coloquei essa cantoneira pra dar uma leveza, sempre tô empurrando pra lá, mas, né, gente, no dia a dia um esbarro, outro esbarro, então, pra evitar a fadiga. Aí aspirei aqui o tapete, coloquei o meu cheirinho, o quarto das crianças a Karina limpou logo cedo, passou varreu, passou mop, né? Fala, bom dia! Bom dia! Tá aqui cuidando do Arthurzinho, Tutu? Tutu acordou? Oi, Vivilho! E ela trouxe ele pra cá, ela tá assistindo as coisas dele ali com ele. O Kai está em meio a uma montanha de roupas. Fala, bom dia, meu filho. Bom dia. Mas é porque ele tava dobrando, gente. Eu que joguei essa blusa aqui bagunçada. Mas ele tava dobrando e a gente já vai guardar. Ele dobra de todo mundo. O Caio é o colocador oficial de roupa de roupas no varal, né, filho? Sim. E aí ele põe a roupa no varal, aí no dia seguinte ele já tira, né, ou à tarde, enfim. E aí ele já vai dobrando de todo mundo, vai empilhando assim, ó, de cada um. E aí cada um vem aqui e guarda a sua própria roupa. Certo? Certo. O cantinho do Arthur tá arrumadinho, só a toalha dele que tá aqui secando, né? Já passei aspirador, passei mop em tudo. E é isso, gente. Agora, ó como tá limpinho. Agora eu vou esquentar o nosso almoço. Deixa eu aparecer pra vocês. Agora eu vou esquentar o nosso almoço. Ai, esta luz. E vamos almoçar. E aí depois, se eu for limpar a cozinha, eu mostro pra vocês. Mas a cozinha eu limpei ontem, né? Mostrei, inclusive, lá no Instagram, né? Tudo limpinho. E vou lavar o banheiro, gente. Meu banheiro está precisando lavar. Então, deixa a gente almoçar e daqui a pouquinho eu volto. Last night I felt the storm coming fast, it broke the wall. Scattered glass across the floor. I know this is the final war. There's no use trying to pretend. There's no way to comprehend. No way back, no way to mend. This means we have to end. Take your brokenness and go. You're not welcome anymore. There's no forgiveness in these eyes. Been down this road too many times. Take your brokenness and go. Baby, I can't fix that hole. I'm done being.
talking of your crazy lies. Do what you can to save your life. Mean words and your evil ways can make the strongest. Bom, gente, terminei aqui de dar um tapinha na cozinha, né? Tava tudo limpinho, mas... Enfim, gente, casa, você pode limpar todos os dias. Todos os dias vai ter sujeira. Todos os dias vai ter pia com louça pra lavar, porque, glória a Deus, temos comida, né? Pra comer, então sempre vai ter louça, sempre vai ter o chão sujo, sempre vai ter um fogão sujo, sempre, né? Sempre, enfim. E aí agora eu vou já colocar os produtinhos ali. O cookie tá aqui, viu, gente? Cookie. Coquinho. Você sempre pergunta do cookie, ele tá aqui, ó, no cobertorzinho dele. Agora eu vou tirar as coisas aqui do banheiro pra lavar, né? Temos o Arthurzinho ali dormindo de novo, ó. Eu deixo a televisão assim ligada, gente, porque ele gosta de barulho. Então eu ponho em qualquer canal aleatório. Tava passando outro desenho, agora começou esse. E aí fica bem alto assim, pra ele poder distrair, sabe? Aí ele dorme direitinho. Bom, vou tirar as coisas aqui do banheiro pra lavar, né? Tá bem sujo, gente. Como box de vidro suja rápido, né? Eu tenho lavado, assim, bastante ele no banho. Até que não tá tão sujo em cima, né? Embaixo tá. Mas aí, o que que eu faço? Eu já deixo uma buchinha e pego Cif. Tô usando Cif pra lavar e lavo sempre. Então, assim, tá limpo assim porque eu tô lavando direto. Mas como suja box de vidro, né? Não sabia que sujava tanto assim, não. Mas tá ótimo, tô feliz do mesmo jeito. E bora lavar esse banheiro pra finalizar as tarefas de hoje e sossegar um pouquinho, né? Então bora lá. Pessoal, finalizei aqui o banheiro. Era para ser uma lavagem simples, se tornou um faxinão, né? Mas de vez em quando é bom, né, dar aquele faxinão. Eu faço a manutenção todos os dias, já mostrei para vocês lá no Instagram o produtinho que eu uso,
Mas hoje foi a lavagem, né? E deixa eu mostrar pra vocês que eu mudei a decoração. Primeiro eu troquei os tapetes, né? Coloquei esse amarelinho aqui, que eu comprei numa lojinha, que era tudo por 10 reais. Então esse kitzinho saiu 10 reais, eu achei lindinho. Coloquei aqui. Aí aqui, gente, eu troquei o meu kit de pia, né? Vocês lembram que eu tinha outro que lembrava um pouco essa estampa aqui do meu papel, né? Não joguei fora, tá guardado. Por que que eu troquei, gente? Eu ganhei esse kit lindo lá da loja Dois Irmãos. Lojão Dois Irmãos, eu vou deixar o Instagram deles aí pra vocês. Inclusive, logo logo sai tour da loja pra vocês, tá? Fiz um tour bem legal mostrando a loja. E eu achei tão lindo, que eu não poderia jamais deixar de usar. Então eu guardei aquele, né, bonitinho e tal. E vou deixar esse aqui por enquanto, né, achei ele lindinho. Olha, gente, tem de várias cores, né, aí ele também vem a escovinha. Eu já mostrei lá no Instagram, quem acompanha lá já viu. E vem também com a lixeirinha, só que a lixeirinha é muito pequenininha. Eu vou deixar lá na área da penteadeira, porque eu acho que ela vai ser mais útil lá do que aqui. Aí troquei também aqui a toalha, né, coloquei um tonzinho de amarelo pra combinar. O restante continua tudo ok. Aqui também as minhas plantinhas, que estão maravilhosas, crescendo e lindas aqui no banheiro. Elas se adaptaram super bem, vocês viram que de manhã eu molhei elas, né? E tá tão cheiroso, gente, tão cheiroso, tão cheiroso. Eu passei a essência de limão da Koala, nossa, tá cheiroso demais. E é isso, ai, tô tão feliz com esse kitzinho, gente, achei tão fofinho. Ó, eu não poderia jamais, foi tanto carinho quando eu cheguei lá. Ele falou, olha, eu tenho um presente pra você. E quando eu abri era esse kit maravilhoso, ó. Eu falei, não, não posso deixar de usar jamais, jamais, jamais. E é isso, pessoal. Eu vou encerrando esse vlog por aqui. Eu não consigo falar olhando assim, gente. Melhor é virar pra mim, né? Eu ainda não tenho essa habilidade de falar. Não sei se eu olho pro espelho, se eu olho pra câmera, então eu prefiro olhar pra vocês. Eu vou encerrando esse vlog por aqui. Esse vlog ficou longo. E deixa eu falar uma coisa pra vocês, gente. Eu tô com uma ideia de... Eu não sei se vai dar certo, tá? Mas eu estou pensando aí, conversei com algumas amigas, assim, que, tipo, são maravilhosas. A gente tava conversando sobre tempos de vídeo, né? Eu sei que tem muita gente que ama vídeo longo. Eu, particularmente, adoro assistir vídeo longo, gente. Eu fico lá, assim, me deliciando. É o meu momento, assim, de ficar... É o meu momento, né? Então eu pego um vídeo bem longo e assisto. Só que, assim, isso demanda muito tempo, né? Nem todo mundo gosta de vídeo longo. Então eu estou pensando numa possibilidade de começar a reduzir um pouco o tempo dos vídeos e postar mais vídeos no canal. Então o que que acontece? Vocês terão mais opções de vídeos para assistir com um pouco menor, né? Porque tem vídeo meu, gente, que chega a 38 minutos. E assim, tem gente que gosta, né? Eu, quando eu vou assistir uma série, quanto maior o episódio, eu fico mais feliz. Mas tem gente que prefere episódios curtos, né? De 10, 15 minutos, no máximo 20. Então assim, eu estou com essa ideia, então se vocês verem aí alguns vídeos reduzindo o tamanho e eu postando em maior quantidade, é porque eu estou fazendo testes pra ver o que que é melhor, né? Tem que ser melhor pra vocês e melhor pra mim também. Então se vocês sentirem alguma mudança, como houve aí na capa do canal, vão haver mais mudanças aqui, é por conta disso, tá? Eu quero mostrar muito mais da nossa rotina pra vocês, mas eu quero reduzir isso em pedaços pra vocês irem assistindo sempre. Às vezes eu acho que tem gente que fala, poxa, demora tanto, você posta o último vídeo na sexta, depois você aparece de novo na segunda. Então assim, não é uma promessa, mas é uma tentativa que talvez eu faça de postar vídeos menores com mais frequência no canal, tá bom? Então... deixa aqui a opinião de vocês, conta aqui embaixo se vocês acham legal a ideia ter mais vídeos no canal, né, com esse um tempo um pouco mais reduzido, pra eu poder produzir muito mais conteúdo pra vocês, porque acaba às vezes aparecendo nos stories, e aí o que que eu vou fazer? Eu vou reproduzir esse conteúdo aqui pro canal, tá bom? Fiquem com Deus, se inscreva no canal pra você não perder, né, se eu mudar de ideia, se eu fizer alguma coisa diferente aí, tá bom? Acompanhe no Instagram, porque tudo que acontece é que essa decoração eu vou postar lá agora, tá bom? Ativa o sininho e deixa o like do amor. E até a próxima. Fiquem com Deus. E até a próxima. Tchau, tchau.